Ô, Madalena, que esse cara mandou flores pra você? Que esse João quer contigo? Não quer nada, Chico. Ele deve, sei lá, foi agradecer porque eu fiz uma parada pra ele. Ah, que parada, Madalena? Que parada? Ih, tá com ciúme, coé? Não, Chico. Chivete, menina. Qual foi, Chico? Eu nunca te dei motivo pra você ter ciúme de mim. O que que é? Agora. Tu não me respondeu. O que que tu fez pra esse João, pra esse cara aí, Madalena? Tu não me respondeu ainda. Eu conversei com o seu Edson e eu pedi o emprego dele de volta. Tá satisfeito? Não tô satisfeito não, Madalena. Não tô satisfeito não. Eu quero entender por que que tu sempre tem que ficar se metendo no problema dos outros, Madalena. Não tô gostando disso não. Ixi, vamos cantar pra ver se canta, fi. Manda um beijo pra ela. Posso confiar? Você vai cumprir o que prometeu? Eu já disse que eu me caso com essa aberração. Mas tem uma condição. Poupar a vida do safado que você tá pegando. Não. Uma outra condição além dessa. Eu assino a união desse nojo, desse homem. Se eu puder acompanhar a soltura do Osmar. Qual é, manjinha? Você não confia mais em mim? Bom, quer mesmo que eu responda? Né? É. Ok, combinado. Mas, ó, vê se trata bem o Armando aqui na festa. Mais tarde a gente vai lá e solta o boca de piranha. Dois. Só digo uma coisa, da onde saiu aquele dinheiro do pagamento, tem muito mais. É, pelo jeito esse 30 roubo foi grande, né, mais filho? 5. E tem pra todos nós. 2, perdemos. Essa grana que tu roubou, se é que tu roubou mesmo, não interessa pra gente. Isso é B.O. teu. Pelo amor de Deus, eu tô falando, eu tenho dinheiro. É muito dinheiro, eu posso mudar a vida de vocês dois. Bom, bicho, acho que tu ainda não entendeu com o que tu tá lidando, né, velho? Renato Castilho, que é conhecido por todo mundo como Baixinho. O cabo é temido até por... pelos contraventores. É, tu respeita isso. Tu não pega essa grana e guarda pra tu curtir se tu sair vivo daqui. Vai, 2. Vai. Opa. Hein? Fica de olho nesse nosso hóspede aí, hein, Jô? Ele é bem metidinho ao esperto. Pode deixar. Alô? Ei, João. Que bom que você ligou. Eu vou falar rapidinho porque eu tô no serviço. Ah, você voltou pro trabalho? Que massa. Eu também tô aqui trabalhando. Eu admiro muito o seu trabalho, viu? Ser cuidadora é dar atenção pros outros, dar carinho também. É. E o paciente de hoje é bem carente, viu? Se você quiser, a gente pode sair mais tarde pra comer alguma coisa. E comemorar que eu recuperei meu trabalho. Ah, legal. Combinado, então. Aí mais tarde você me fala onde, tá? Ok. Até já. Beijos. Mas ele podia então ter dito o quê? Muito obrigado. E tava tudo resolvido, tava de bom tamanho. Ele quis ser educado e mandou as flores, amor. Qual o problema? Aqui, ó, é rapidinho, sem querer me meter no assunto de vocês, mas nos K-dramas que eu assisto, geralmente quando uma pessoa recebe flores, ela se apaixona por quem mandou, tá? Assim, vamos lá pra dentro, Tatiana. Vem. Ah, mas eu quero ver qual é o final da conversa. Calma aí. Vem. Vem. Não posso fazer nada nessa casa, meu Deus. Boa sorte aí, viu? Desculpa, Malhazinha. Desculpa, eu fiquei um pouco inseguro. Seguro com o quê, amor? Esquece. Deixa isso pra lá, tá? Tá tudo bem. Deixa essas flores pra lá e dá um beijinho. Dá um beijinho. Te amo. Tá? Ó, e se arruma. Que mais tarde eu venho aqui te buscar pra gente ir no barzinho. Nossa, quanto tempo que a gente não faz isso, né? Só nós dois, ouvir uma música ao vivo. Eu quero. Tá escrochando, vamos no barzinho. Se arruma, fica bem gatona que eu volto pra te buscar, tá? Tá bom. Tchau. Fiquei surpreso com a sua atitude e sem palavras pra te agradecer. Que essas flores sejam a tradução do que eu estou sentindo. Obrigado. Obrigado.